o governo federal lançou a plataforma Comprei. No espaço virtual, bens de devedores da União penhorados em execuções fiscais ou oferecidos em acordos administrativos são colocados à venda. A plataforma foi criada para agilizar e simplificar o processo de cobrança fiscal de imóveis. Gerida pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, a ferramenta Comprei vai propor negócios para o pagamento da dívida antes dos bens serem direcionados à venda, em respeito à integridade patrimonial do devedor. O credor não sabe se vai ter capacidade de chegar ao patrimônio do devedor para receber o seu dinheiro. Então, esse é o ambiente que a gente recebe, esse é o ambiente que a gente quer tentar, que a gente quer modificar, certo? E o ambiente que a gente pode chegar, um ambiente negocial muito melhor. Existem hoje mais de 8.400 imóveis no acervo, 223 deles com valor acima de 30 milhões de reais. Caso não haja solução, os bens serão oferecidos na plataforma em anúncios feitos por corretores ou leiloeiros credenciados. E qualquer pessoa pode oferecer uma proposta de compra dos bens, inclusive com parcelamento. A expectativa da Procuradoria é aumentar a arrecadação e reduzir o trabalho de credenciar vendedores e de atuação processual em casos de leilões. Quando a gente consegue dar um fluxo melhor, uma clareza melhor e uma resposta mais rápida através de processos automatizados, a gente consegue ter um processo mais rápido, mais efetivo, com menos risco agregado, uma integração digital e com um processo mais simples e um fluxo mais bem definido. Em breve, a plataforma Comprei também vai disponibilizar negócios envolvendo bens móveis, como veículos terrestres, aeronaves e obras de arte. Para acessar a plataforma, basta fazer o cadastro no gov.br, o portal de autenticação do governo federal.